E aí, rapaziada, Saara 300 2025. Como é o barulho do motor da sua Saara? Você estranha o barulho dela? Ela é muito barulhenta. Rapaziada, é diferente mesmo o barulho da Saara. Eu vi muita gente reclamando, dizendo que a minha Saara tem problema no motor. Mas, rapaziada, não é igual a CB300 Twister, né? CB Twister é mais abafado. É um motor que tem mais carenagens aqui. Ele é mais abafado que a Saara. Mas você acha que a sua Saara tá com problema no motor? Não, rapaziada. É o barulho normal dela. Escuta aí, se a sua não é esse barulho aqui.